that one day on the red hills of Georgia, the sons of former slaves and the sons of former slave owners will be able to sit down together at the table of brotherhood. I have a dream. Guiado pela visão da igualdade de direitos para negros e brancos, o pastor Martin Luther King, líder do movimento dos direitos cívicos dos negros, ilumina o coração das mais de 200 mil pessoas que com ele se dispuseram em 28 de agosto de 1963 a empreender uma marcha pacífica em direção a Washington. Mais de 1 milhão de soldados americanos negros tinham lutado durante a Segunda Guerra Mundial pela libertação da Europa. Chegara finalmente a hora de exigirem também liberdade e igualdade de direitos dentro do seu próprio país. Sobretudo o desejo de igualdade no acesso à educação constituíra frequentemente ponto de partida para ações de reivindicação pacífica. Os tribunais acompanhavam as inscrições de admissão dos jovens negros nas instituições do ensino secundário e universitário. Esses direitos elementares tiveram mesmo de ser impostos sobre proteção policial. Apesar dos constantes apelos e formas de reivindicação pacíficas, a espiral da violência continuou a acentuar-se. Saques, armamento de brancos e negros, tanques de guerra na rua e a intervenção de milhares de soldados caracterizam a situação crítica vivida nas cidades dos Estados Unidos. Martin Luther King acaba por tornar-se uma das vítimas dessa crescente onda de violência. James Earl Ray, um atirador solitário influenciado pelo clima geral de racismo, assassina no dia 4 de abril de 1968, em Memphis, o Prémio Nobel da Paz e líder carismático do movimento de resistência pacífica.